Olá, tudo bem? Eu sou José Kleb. Nesse vídeo eu vou te mostrar como resolver a situação da lavadora de roupa quando ela está com barulho forte na centrifugação, tá? Liga, ela lava, tal, enche, agita, lava, solta água, enxágua, e na hora da centrifugação você escuta um barulho forte. Existem duas características de barulho para esses modelos de lavadoras. Um barulho tipo avião levantando voo, aquele barulho bem forte, estridente, geralmente é mecanismo, tá? São rolamentos estragados, retentor com vazamento e tal. Ela desgasta e passa a apresentar esse barulho bem forte, estridente, tipo avião levantando voo mesmo. Então você que é dona de casa já se liga nessa dica aí. Você que é técnico iniciante também é interessante que você se atente a isso. E existe um outro barulho que é um barulho diferente, um pouco diferente, como se estivesse roçando algo. Na hora da lavagem principalmente, e na centrifugação também. Ela vai apresentar aquele barulho como se tivesse algo enganchando, alguma catraca, alguma coisa, tá? Então essa aqui está com esse problema. Eu já verifiquei que o mecanismo dela está bom, está macio, está novo, não tem vazamento. Para que a gente detecte isso é necessário que vire a máquina, é o que eu vou fazer agora. Acompanha aí, dá um like nesse vídeo. Estou deixando o link de cursos aí abaixo. Um curso duplo onde vocês têm a pretensão de se especializar em conserto e manutenção de lavadoras e refrigeração residencial. Clica lá, é um curso completo. Se especialize, torne-se um profissional no mercado lindo que não para de crescer e ganhe muito dinheiro. Mude sua vida. É a dica que eu te dou. Vou virar a máquina agora e a gente vai verificar a situação na parte mecânica. Aqui já com a máquina virada, deitada no caso. Aqui temos o motor, que é a ponta do eixo do mecanismo. E aqui nessa ponta de eixo, exatamente acoplada aqui, tem essa peça branca aqui, esse conjuntinho que a gente chama conjunto de cames. A função dele, essas catracas aqui, é fazer a mudança na hora que o usuário seleciona lá para centrifugar, ou no automático, quando ela para de lavar, que ela entra na centrifugação, essa mudança é feita através dessa pecinha, auxilia dessa mudança aí. E quando ela dá problema, desgaste, ou começa a corroer aqui por dentro devido ao uso mesmo, esse copinho trabalha dentro desse outro maior aqui, então com o tempo ele começa a corroer essas paredes aqui e ela começa a apresentar o problema. É simples, é bem fácil, uma chave 13. Eu vou até colocar ela aqui agora para você acompanhar. Primeiro essa molinha, depois você vem, encaixa aqui esse ponto aqui, você vai encaixar nesse bico aqui. Feito isso, ela há de encaixou. Agora é só travar. Veja que ela tem as travinhas aqui, ó. Tem uma aqui, tem outra aqui. São 4 travinhas, tem outra ali e outra na parte de baixo. Você pressiona. Se tiver dificuldade com uma chave de fenda, você encaixa ela aqui. Agora esse movimento aqui do atuador de freio, ela auxilia com esse bracinho, ó, fazendo a mudança da centrifugação, fazendo a mudança da lavagem para centrifugação. Ela tem que encaixar todas as travinhas, tá? Se ficar alguma fora, não vai funcionar legal. A função dela, veja que ela muda, ó, como se fosse uma engrenagem de uma caixa de marcha mesmo. Agora você vem com essa aqui, a polia, encaixa aqui, parafuso 13, bem simples aqui. Depois você coloca a correia aqui, que é essa correia, e a máquina há de funcionar assim. Beleza? Essa era a dica. Dá um like nesse vídeo, veja lá o link do curso se é para você. Mude sua vida através da qualificação profissional.